pra ele. A gente voa, pai. Você viu onde a gente tá? Olha essa pousada, galera. Caraca, mano. Mano, tô muito feliz de estar aqui em Fortaleza. Vai pra São Paulo, né, pai? Vai me levar? É o seguinte, nós vamos pousar em São Paulo, fechei com Pecadelas. Mansão Maromba, no meio do Rio de Janeiro, no meio da quebrada, no meio do morro, com vista pro mar. Tá levando pra São Paulo agora? Galera, vai no Instagram do Pecadelas, a gente fechou uma mansão lá de quebrada, mano. No meio do Rio de Janeiro, vai ter academia, vai ter praia, vai ter Pecadelas, vai ter mulher, vai ter Rio de Janeiro. Se você é do Rio de Janeiro e quer estar junto nesse projeto, conhece alguém desenrolado, conhece algum influenciador do Rio de Janeiro, marque ele nos comentários e passa esse vídeo pra ele. Mas é o seguinte, pá. Olha a vista disso aqui, mano. Tuguru, o melhor de tudo. Eu tô de frente pra praia, na pousada. E na pousada... É, só que tem uma mulher, né? E aí, desenrolou onde? Qual foi? Lógico. Deu um beijinho? Lógico que saiu um beijinho, Tuguru. Saiu mesmo? Eita, lá vem esse vídeo depois. Deu, saiu mesmo? Mas saiu. Ó, mas cuide. Saiu. Saiu. Dá pra dar um beijinho na frente da mãe? Vamos lá ver. Eu arrisco. Vamos pedir pra ela primeiro, né? Interessante que ela é abusada. Galera, a gente tá na pousada. Pesada, top, mano. Uma das pousadas que... Não, uma das não. É a pousada com a melhor vista que eu já fui na minha vida. Lagoinha, praia de Lagoinha. Tô apaixonado por essa cidade. Quero investir aqui. Quero trazer meu canal pra cá, minhas mansões. Vai ter uma mansão. Tamo negociando. Então se você mora... Olha o tanto de gente hoje. Hoje a praia tá legal, pai. Tá, bora ali criança, treinar vai. Rapidão e vamos pra praia. Marcha? Mas primeiro vamos desenrolar a situação lá, né? Sai da B.O., mano. Vai dar nada, pai. Desenrola lá. Sai da mãe da caminhona. É. Opa, pode sim, viu? Eu posso tirar só um vídeo aqui rapidinho, viu? Vamos tirar logo a foto? Vamos desenrolar ali primeiro, que amanhã tá... Um minuto, pai. Não chamou não, não chamou não. Tá vendo? Não chamou não, vai, vai, vai. Posso perguntar pra ela? Vai. Ok. Senão você vai sair com um mentiroso aqui. Tá bom. Pode perguntar. Saiu um beijinho. É. Sério? Sério, essa aqui não. Hã? Saiu, você viu? Não, é ela que tem que falar. Não, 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 não pressiona a mulher não, pai. Não. Não sei. Não tá, sabe. Você que tá pressionando. Tá lá, tá na mãe dela. Tá muito. É. Cara, tá muito bom. Tá muito... É frio, ó. Ai, se nós desenrolar, nós estourou. Nós temos a pousada, pai. Tá o golpe tá aí. É o seguinte, eu vou ser logo rápido e sincero. Ele quer dar um golpe na sua filha. Ô, Tuguru, besta fera do rato. Tu tá pra me ajudar ou pra queimar eu? Desenrolei, pai. Desenrolou qualquer negócio na vida da mulher. Aqui, mas orgulho, eu acho que tá... vocês dois são dois enrolão. Aí, aqui, toma também. Dois golpistas. Pra tudo. Oi? Meu Deus. Esquece. E aí, pai? Esquece, pai. Pai tá estourado. Estourei, papai. Pô, que isso, e pai. E ele Luffy, e aí, pai, tá curtindo o novo corte? Tá curtindo aí Fortaleza, pô, Lagoinha, tô... pousada, acordou com a vista pro mar? Acordei com a vista pro mar, pô, do caralho. Ô, pousada maravilhosa aqui. Tranquilo? Janeiro, tô voltando aí. Caralho, olha aí. Família. Aí, ó, a recepção é maravilhosa, o cliente sempre retorna. Mas é o seguinte, pô, deixa eu falar pro tu, Ricardo. Você tá me queimando, você. Você, ó, você tá sempre... Você tá sempre foda com eu. A pousada é legal, não é? É. É. Chega na mulher, desenrola, para de dormir de graça. Pai, vai lá, xuxa, xuxa. Eita. Porque nós só se lascamos nos golpes. É, verdade, verdade, verdade. Tu tá rindo de quê, cara? Você sabe do que eu tô rindo. Rolou um monte de beijo, você viu? Dando um beijo, não? Não. É dizer que... Não, o quê? Não, o quê? O quê? O que você tá falando? Não, vamos lá ver, vamos lá ver. Ele tá entrando na sua. Chama a mofa. Oi? Tá bem? Vem sempre aqui? Eu moro aqui, né? É. Mas nós podíamos organizar aí pra ter um quarto pra nós, né? Não, vai com calma. Tem que... Não, primeiro deixa que... eu conversar com ela, tá. Calma aí. E eu sei... Pera aí. Ontem, o que ele te chamou pra ir? Eu tava presente. Ah? O que que ele... Não, cara, tu só quer me ter na frente da mulher. Eu tava presente. Frente, posso falar pra ela? Tuguru, escuta, calma. Vamos ali pra frente, nós conversamos nós dois, pô. Não precisa ir na frente de ninguém, não, Maju. Tem que ter um diário, Tuguru. Fala pra sua mãe o que que... Na onde ele queria te levar ontem? Cara, é tudo contra a minha defesa. Onde que tu queria me levar ontem? Canto nenhum. Tu queria me levar onde? Não canto nenhum. Tu lembra um canto? Posso falar? Não lembro. Posso falar? Tuguru, febre do porco. Tava lá, pinga vai, pinga vem. Eu também tava na caipirinha, alegre. Vai, quer tá nele? Calma, ela tá ouvindo eu os dois lá. Não tava lá, eu tô escutando. É, eu... então pronto. Pinga vai, pinga vem. Vai mais pinga e ele pergunta pra ela. Bem que poderia ter um quarto. Você lembra disso? Ah, é. Falou. Ele tava com sono?
sono. Você lembra disso? É, pra dormir. Até quarto, não tem lá na casa um quarto? Não tem, eu dormi na rede, ó. Tô dormindo na rede. Ah. Se tiver um quarto aí pra eu, fico me agradecendo. Não tem, comadre? Não tem. Gente, a pousada tá sem quarto, é isso. Tá lotada, comadre, né? Tá lotada. Eu não vou ter um quarto, ele não vai se embora. Quando ele vai se embora, eu fico. Mas a questão foi tudo trollagem pra testar o seu coração. Nada disso aconteceu. Você Madre, libera a sua filha. Calma. Isso, não ia fazer isso. Você libera a sua filha pra nós treinar comigo? Com a claro. Gente? Claro. Só pra pode treinar. Ir. Ela treina todo dia. Independente de vocês estarem Eita. Aqui ou não, ela treina todo dia. Não, eu tô voltando, né? Não fala assim que o chefe não tá em dia também, né? Se fosse pra senhorita confiar, o melhor. É genro que fala, né? É, genro. Qual? Oh. Segura aqui. Vem nós dois aqui. É, teu duro. Vem cá, olha pra Feliz. Ela. Qual o melhor genro que você acha que. Sinceridade. Nenhum. Obrigado. Esse nosso também, cara. É por quê? Você me pediu sinceridade. Eu tô com feijão. Me fala, comadre. E eu murchinho, por quê? Você falou sinceridade. É porque, pô, nós somos trabalhadores. É, comadre, eu trabalho tanto. Será que eu não um prato de feijão? Vocês pediram pra interessada? É ela que tem que tá responder. Bom. Não, mas aí tem um. Tá bom. E se envolveu o Renan aqui, moleque chavoso, mandrake, sorrisão, Juliette na cara, camisa da Mansão Maromba pra dar um tchan. Aí aprovado? Se ela aprovar, eu aprovo. A questão da senhorita agora. Na frente da sua mãe. Se você estivesse numa festa, sozinha, solitária, tomou uma, tomou duas, tomou três cachaças. Três. E nós três também tá feliz. Chegássemos na senhorita e perguntasse. A senhorita, cachaça não me foi. Isso, calma, calma. Você tá muito. Você tá muito calma. Mas é pra. É um clima, né? A gente. Descreve um clima. Isso. Fosse pra escolher, uai. Descrevemos um clima, pô, um passo, irmão, não tá vendo, sua mãe tá longe também. É assim, não costumo ir festa já ver ficar. Não sou assim, Mas bate sem calma, você tá muito acelerado. Nós íamos chamar a senhorita pra dançar uma valsa. Qual dos três? Não sei dançar valsa? Forró, piseiro. Muito mesmo. Rave. Tomar um Guaraná, minha pai. Tomar um Guaraná. De café. É. Tomar chique. Primeiro encontro, você levaria ela onde? Levava ela lá pra casa, né? Do nada, já levava. Vai jantar, calma. Você levaria ela pra onde, pai? Eu ia família pra ela, ver se ela ia gostar. Eu ia levar ela pra comer um sushizinho, tomar sushi. Um vinho. Sushi é muito caro. E não quer saber, tipo, de caristia, essas coisas. Porque vai ser felicidade. Agora sushi. Eu levaria pro mar pra pescar. Eu levaria ela pro mar pra pescar. Ela... não sei se ela gosta. Tudo tem a primeira vez, né? Tudo tem sangue, a família... Isso, eu levaria ela no barquinho simples. Eu e você, eu remaria pra você a viagem toda, cantando histórias de piratas, histórias egípcias. Eu sei que você tá me olhando com esse horário, eu também tô te olhando com esse horário. Não, tu pensa calma, tu tá se agarrando todo em pé. Lembra que tem dois aqui pra conversar? Então, tem dois também. Qual? Não eram três. É nós dois aqui, três com ele. É porque tem sozinho. Qual? Pra onde você iria? Não é pelo lugar, é pela pessoa. Tá bom, aí responde. Tem que conhecer antes, né? Mas isso é um exemplo, É um exemplo, a suposição. Uma história fictícia de um livro de romance. Entre os três, por qual você queria conhecer? Livro de romance. Pensa que a gente tá escrevendo um livro de romance, você tá com a caneta e o papel. Não sei. Deixa eu pensar. Muita pressão, né? É muita pressão. Qual história você leria dos três aqui? Pum, você tá lendo um livro. Qual história? Vai deixar a vida. Tá lendo um livro, não tem nada a ver com a tua filha mais. Tá lendo um livro de romance. Certo. Casa pra jantar, sushi ou um mar? Com tubarões e eu lá como tubarão, pirata. Tubarão, uma canoa, velha quebrada, cheia de buraco. Não, eu não gosto muito de filme de terror. Tá. Tubarão tá fora. Mas aí você teria um pirata com destreza. Eu sei que tem uma bandeira pirata ali, olha lá. A bandeira pirata. Não sei, eu iria pensar em qual livro eu ia pegar primeiro. Meu Deus. Tá muito difícil essa história, tá? Os três, tá lascado da vida, os três. Pronto. Os três, não tem chance com nada aqui. Tá bom, eu vou deixar... Tá bom. Eu vou deixar o tempo, então. De quem? Deixa o tempo. Eu sei que ontem rolou alguma coisa aí. Até a hora que eu tava lá, não. Não, mas a hora que até a hora... Abre o jogo aí, pô. Nada, deixa de canja. Ó, tá vendo? Vamos treinar, todo mundo? Vamos treinar? Bora, marcha. Chega perto dela pra ser foto de capa já pra gente finalizar o vídeo. Ei, chega não, ali, Renan. Eu não quero ser foto de capa.
Eu fui. Please, o que é please, quase? Por favor. Aí, ó, falta de capa, olha lá. De máscara, tá? Resumo, pai, Lagoinha, curtiu? Curti. Curti demais também. Vai voltar? Pode me chamar, pô. Pode chamar mais. Legal. Você curtiu a Lagoinha? Curti demais, mãe. Você curtiu o Renan? Curti. Tá vendo a pergunta lá? É. Só porque ele tem sushi e eu não tenho nada. Não tenho nem um sushizinho, doido. Então é isso, macho? Macho, bora. Os progressos, pai.